Bora fazer aqui o evento sazonal. Ai, o que que tem pra gente fazer aqui, gente? Vamos ver logo a loja aqui, como é que tá? Opa! Essa Mercedona aqui, ó. Olha só, velho. Depois de 3 mil anos que esse carro aparece aqui, velho. Hyundai RS200. Tá barato demais. 101 Forza Points. 101 Forza Points. E a gente tem aqui essa Mercedes aqui também, que é excelente. Caraca, ela tá mais cara. Mas o Hyundai é top. Essa Mercedona aqui é pra colecionar. A bicha é bonita demais, velho. Doida. Não, tá bom a loja do Forza Tom, hein? 50% a gente vai levar o Backstage. 80% a gente vai levar o Speedtail. Vamos começar aqui pelos mais fáceis. Vamos aqui, ó. Ah, tem que tirar a foto de qualquer Lamborghini lá no farol de Bamburro. Vamos lá. Deixa eu entrar no mapa aqui. Aperta RB, tira tudo. Coloca só evento sazonal pra gente não ficar perdido. Gente, fica bem aqui, ó. Perto desse nome aqui, ó. Bem aqui. Olha só, vamos lá. Pode ser que. Pronto, pronto, pronto. Qual que é o próximo desafio aqui, gente? Esse aqui é online. Ah, esse aqui é exibição. Exibição é muito fácil. Vamos lá. Bora entrar aqui nesse evento, gente. Eu travei. Vendi minhas Petitail por 2 milhões e 700 mil pra pegar aí de novo e aí. Ah, legal. Eu travei em 40 FPS porque 60 não dá. 60 fica travando. Nossa, eu tenho que tomar cuidado aqui pra não bater na árvore, né? Nossa, esse carro é chato, velho. Perdemos o amarelo? Nossa, um monte de árvore, eu não sei por onde que eu vou aqui. Eu fico perdido nesse lugar, sempre. 30 anos jogando isso aqui. Chegando à pedreira. Bora. Bora, bora. Sem passar mal. Tem que ter muita atenção aqui, né? Olha lá. Eu não gosto desses saltos. Vai, vai, vai. Mais cuidado com a árvore ali, ó. Olha a árvore. Vermelho caiu, vermelho caiu. Vai, vai, vai. Parece que sou o único que sobrou. Nossa. Não. Caraca, velho, que cagada. Concluiu. Ganhamos o super sorteio. Vamos ver aqui o próximo desafio. O que que é? É essa placa de perigo aqui. Ixi, isso aqui é lá dentro do castelo, né? Esse aqui é o Rimac. Tá lá no backstage. Tem que começar daqui. Já joga a segunda baixa. Meio acelerador até firmar o golpe. E acelera. Ó. O bicho pula lá longe, velho. 230 metros. Com esse carro aqui é muito, muito fácil. Vamos ver agora aqui essa. Esse aqui é um radar de velocidade, né? 329. Rimac. Vamos dar aqui, ó. Vamos dar aqui, ó. Vamos dar aqui. 319. Não é mais, né? Ixi! 360. Boa, boa, Rimac. Rimac, tá lá no backstage, no leilão. Hoje nós vamos pegar o ponto do backstage pra pegar ele, né? Vamos ver aqui o próximo aqui, gente. Tem esse aqui que é um radar de velocidade. Tem que passar aqui com a média de 160 km por hora. Sabe qual que é o carro que vai dar bom aqui? Eu vou de Lamborghini, né? Que às vezes o pessoal não... Lamborghini Huracan, porque às vezes o pessoal não tem a Diablo, né? A média de 160, né? É 160 e o quê? Eu recomendo. Tem muitos carros que nem tem o Porsche Cayman 2015, né? O GTS que tem no leilão. Carro S2. Eu tenho a McLaren F1 com pneu de rally também, que é boa, tal. Tá? O carro com pneu de rally faz de boa. Pega uma distância para entrar com uma velocidade alta.
Vamos ver o próximo aqui. Agora são as corridas. Corrida de rua. Pra gente levar uma Lamborghini. Vamos aqui nessa corrida de rua classe S. Bora entrar aqui nesse evento, gente. Ó, tem que fazer as três corridas que é da Lamborghini. Não pode entrar em outra corrida de carro diferente, senão vai perder o progresso, viu? Eu favoritei aqui. Olha o tanto de Lamborghini com tonagem compartilhada pra você fazer esse evento maravilhoso aqui, meu querido. Eu vou de Aventador. Vamos lá. Tonagem tudo compartilhada. Tem que fazer as três corridas de rua da categoria da Lamborghini. Se entrar em uma categoria diferente, vai cancelar o progresso do evento. Aí Zé fala, ah, bom, que eu fiz e não ganhei o carro. É porque você tá cancelando o evento. Aí você não vai ganhar nada. Nossa, e essa Urus aqui, rapaz? Que isso? O que tem nessa Urus aí? Foi direto. Eu sou direto. Ah, meu Deus. Pera aí, agora eu respondo aí. Nossa. Que ultrapassagem bonita. Que ultrapassagem bonita. Esse evento aqui tá bem rápido. Rápido e fácil. Só um minuto que eu vou responder aí. Eita. Boa tarde. Só um minuto, gente. Eu já tô meio ruim, cara. Essa época de frio, dormir com a janela aberta não é bom, não. Opa. Dá nada não, vamos que vamos. Depois nós recupera. Nós recupera na academia. Só vamos. Dormir não dá XP? Dá sim. Porque se você não dormir, você fica cansado na hora do jogo. Aí quanto mais cansado na jogatina, menos XP. Bora. Vire. Caraca, que pista grande. Pô, mas que carrinho massa também, né? Gostei desse carro. Evento concluído. Ah, é esse carro aqui que a gente ganhou. Aventador mesmo. Ah, compensa, hein? O carro é legal. Completamos 50%. Ó, já ganhamos aqui o backstage. Vamos ver aqui o próximo evento aqui. Aqui, ó. Ah, agora a gente vai ganhar a Veneno. Aqui é S2 top. Bora entrar aqui no evento, gente. Já é outra categoria. Três corridas dessa categoria aqui, beleza? Gente, olha só, eu tenho aqui Centenário, Senna, o Zonda 918 e o Zenvo, tá? Eu vou de 918, eu gosto muito do som desse carro. Bora lá, gente. Essa pista aqui, eu acho que meu carro não vai dar conta não, porque tem uns bugatão aqui. Caraca, maluco, não pode perder tempo aqui não. Sai na frente, sai na frente. Sai. Eita. Que carro é aquele? É o Bugatti, né? É ele mesmo. Nossa, Bugatti. Vai, vai, vai. Passa ele, passa ele. Ih, rapaz. Lascou, gente. Meu carro não consegue passar um Bugatti. Ai, que cagada. Moço. Eu tive que ativar o modo hardcore aqui, velho.
Os caras vão ter que pegar uma McLaren em cena pra passar esse Bugatti aí, viu? Meu amigo. Que é isso? Evento concluído. Olha, ganhamos aqui a Lamborghini Veneno. Carro nerfado. É, vamos ver aqui agora essa corrida aqui de velocidade. Que coisa boa. Só corrida no asfalto. Classe C. Beleza, vamos entrar no evento aqui. Classe C. Show de bola. A tunagem do MX-5 vai estar compartilhada. Bora, segue o jogo. Segue o jogo. Segue o jogo. Foi de corrida. Foi de corrida. Nossa, agora melhorou a aceleração. Agora melhorou a aceleração do bicho. Que é isso? Oxi. Oi, alpaca. Salve. Salve, Fast. Rock de noite. Bora. Eu espero que ele não limite a velocidade, né? Acho que eu coloquei 211, uma coisa assim. Acho que ele não precisa mais que isso, não. Só um minuto. Chegou. Obrigado, alpaca. Obrigado. Ixi, vai limitar. Vai explodir. Eita lasqueira, eu fiquei olhando pra velocidade e não olhei pra frente, quase que eu bato. É, pra evento sazonal não tá ruim não. Oi, Maverick, tudo bom? Sobe a ladeira, agora que eu quero ver. Carrinho bonitinho, né, velho? Podia ter esses carrinhos aqui no Brasil. Deve ser mais caro que um Golf isso aqui, né? Golf já é caro pra caramba. Imagina isso aqui. Concluído. Ganhamos o Porsche. Eu vou testar esse Porsche mais tarde. Vamos lá, gente. Vamos ver qual é o próximo aqui. Ah, já concluímos aqui, né? Beleza. Vamos ver o que, que tem pra gente fazer aqui no Forza Tom. Adquire pilote um extremo fora de estrada. Deixa eu ver aqui. Y é fora de estrada extremo, né? A tradução é totalmente errada. Fora de estrada extremo. Eu tenho aqui compartilhado o Jeep, classe S1 e classe S2. Tem esse aqui que é classe B. Tem o Baja, tá? Tem um Baja também que tá compartilhado. Tem o Brawler, classe A. E tem esse aqui, classe S1 também. Eu vou com esse aqui. Qual que é o outro desafio? Ganhe 3 eventos de corrida de cross. Beleza, 3 eventos de corrida de cross, né? Não tem uma corrida aqui específica, então vamos ver aqui. Será que se eu entrar aqui, gente, ó, no Centro Criativo, aqui é eventos de projeto, entrar aqui no... Cadê em alta? Aqui é em alta, e a gente tem aqui, ó, 0,1 quilômetro. Já o evento do Extreme Off-Road. Corinthians é igual Coca-Cola de 3 litros. Na metade acaba o gás. Ó... Oh.
Ó. Que isso, rapaz? O que que é? Evento solo. Bora lá, gente. Tem que fazer aquele esquema lá que eu mostrei 3 vezes. Ó. Ó, já ganhei alguma coisa aqui do Forzaton. Só isso. Deu certo e não tinha aparecido o aviso que deu certo, né? Beleza, agora é a próxima aqui. Ganhe 20 habilidades de destruição extrema com o seu fora de estrada. Destruição extrema a gente pode fazer aqui, gente, ó. Aqui é um lugar muito bom pra destruição extrema. Destruição extrema. Pra fazer destruição extrema tem que vir reto aqui e quebrar os trem, ó. Tem que fazer assim, ó. Aqui vira destruição extrema. Ah, consegui. Consegui. Easy demais, só ficar quebrando o cercadinho ali. Boa. Ganhe 9 estrelas no total de placas de perigo. 9 estrelas. Beleza, ganhe 9 estrelas no total de placa de perigo. Beleza, não tem uma placa de perigo específica, então a gente pode ir com qualquer uma. Aqui tem uma, ó. Que é isso, rapaz? Tu tá com problema. KKKKK? Não. E aí, nada ainda? Ah, não, deu certo. Pulamos aqui. Deu certo. Você solta cada piada. Conseguimos aqui, meu querido. Olha, 80. Ganhamos Speed Tail e fizemos o bônus aqui, 50%. Backstage. Mu, que, né? Como você está, meu birico? O que o tomate foi fazer no banco? Tirar extrato. Oh, meu Deus, eu não mereço isso. Olha só, a gente fez a estação de verão e de outono e a gente ganhou os 2 backstage aqui, ó. Então já dá pra pegar 2 carros lá no backstage. Show de bola. Evento muito fácil, de boíssimo e com ótimos carros aqui na loja do Forzaton. Meu Deus. Vamos ver o que, que tem aqui. Ah, vamos voltar nessa Mercedona aqui, ó. Brabíssima. Eu já fiz o vídeo falando sobre tudo isso aqui, ó. Que vale a pena pegar. Eu, ó, Rimacão tá aqui, hein. Não pode esquecer, não. Já resgato o Rimac aí. Ali dá pra ver quantos pontos eu tenho, ó. Lá no final mostra que eu tenho 18 pontos. Dá pra pegar os carros tudinho aqui. O que, que tem no Superset aqui? Olha, cara, McLaren F1, cara. Pô, top, mano. Vale a pena, hein. F1 top. Ela tem, eu fiz uma com pneu de neve e outra com pneu normal para classe S2. Muito bom, vale a pena. Esse aqui eu vou fazer depois, esse Altas Apostas. Show de bola, terminamos o evento sazonal. Easy, rápido.